ouço uma voz a me chamar e um desejo no meu coração de fazer missão, de fazer missão. Com minha voz quero alcançar vidas sedentas, anunciar, falar de salvação, da libertação. Se eu não clamar, as pedras clamarão. Tenho que assumir o meu papel aqui e não ser servido, eu quero servir. Almas sedentas que precisam te ouvir. Preciso servir e não ser servido. Tenho que ajudar quem está caído. Seguir o exemplo do bom samaritano. O meu Deus está me ensinando. O teu hospital tem azeite e vinho. Pra cura, Senhor, quem está ferido. Não posso abortar da missão que vem de Deus pro meu coração. Fazer missão. Ouço uma voz a me chamar e um desejo no meu coração de fazer missão, de fazer missão. Quero alcançar vidas sedentas, anunciar, falar de salvação, da libertação. Se eu não clamar, as pedras clamarão. Tenho que assumir o meu papel aqui e não ser servido, eu quero servir. Almas sedentas que precisam ouvir. Preciso servir e não ser servido. Tenho que ajudar quem está caído. Seguir o exemplo do bom samaritano. O meu Deus está me ensinando. O teu hospital tem azeite e vinho. Pra cura, Senhor, quem está ferido. Não posso abortar a missão que vem de Deus pro meu coração. Fazer nações eu quero ir. Leva-me às nações eu quero ir. Preciso servir e não ser servido. Tenho que ajudar quem está caído. Seguir o exemplo do bom samaritano. O meu Deus está me ensinando. No teu hospital tem azeite e vinho. Pra cura, Senhor, quem está ferido. Não posso abortar a missão que vem de Deus pro meu coração. Fazer missão. Samaritano, o meu Deus está me ensinando. O teu hospital tem azeite e vinho. Pra cura, Senhor, quem está ferido. Não posso abortar a missão que vem de Deus pro meu coração. Fazer missão.